Acabei de sair da revisão da Yamaha Motors aqui de Americana, concessionária daqui. Eu veio para fazer a revisão de 12 mil quilômetros e olhem, eu tava batendo um pouco de válvula. Agora não sei que barulho é esse. Olha só, eu não entendo nada de motor, não sei se é corrente de comando, como falam, se é isso, se não é. Olha, presta atenção no barulho. A única coisa que falei que tem um vazamento na junta do motor aqui desse lado na parte de baixo. Vamos ver se vai dar pra... Uma alemã, uma sujeirinha ali, ó. Bom, então, como hoje é sábado, os mecânicos já tinham ido embora, não reclamei, mas o barulho veio desde a concessionária e veio piorando ao longo do caminho. O que é isso que os caras fez? A moto tá com... Cadê? 13.552 quilômetros. Batendo um pouquinho de válvula, agora chegou desse jeito, tá? Beleza, galera, ajuda aí o que podem ser isso, agora eu só vou poder ir segunda lá. Valeu!